Quando você vê esse rostinho lindo na tela do seu smartphone, do seu computador, do seu tablet, você já sabe. Vem coisa boa por aí. Começa agora o Boletim Cultural. Roda a vinheta. E aí, meus amigos, tudo bem com vocês? Boa noite, boa noite, boa noite para você que segue agora curtindo o Boletim Cultural no Facebook do SB Notícias ou no YouTube, no canal da TV SB Notícias. Quanta felicidade esse nosso encontro me proporciona, né? Nos proporciona, posso dizer assim, é muita alegria porque eu me sinto muito bem informando vocês do que vocês podem e devem curtir durante a semana e no final de semana também. E fico muito feliz em saber que eu posso presentear os nossos telespectadores, seja no Facebook, seja no YouTube, né, seja na TV SB Notícias. Presentear o Marcão? Sim, sim, sim. Todo programa tem sorteio, não só aqui no programa ao vivo, como também no Instagram do Boletim Cultural. Então, se você não segue no Instagram, vai lá seguir, ó, @ Boletim Cultural, beleza? Não perca tempo. Quero aproveitar e agradecer os nossos apoiadores de sempre, a Farmácia Prata 1, que faz parte da rede Big Forte de farmácias, também a Conquiste Flores, o Pesqueiro Nossa Senhora Aparecida e, claro, a Faculdade Anhanguera de Santa Bárbara do Oeste. E por falar em Faculdade Anhanguera de Santa Bárbara do Oeste, esta é uma ótima oportunidade para você sair da zona de conforto e fazer uma graduação, se graduar aí, seja na área de humanas, na área de exatas, aonde, Marcão? Na Faculdade Anhanguera de Santa Bárbara, todos os cursos, né, da pós-graduação também você pode fazer na Faculdade Anhanguera de Santa Bárbara do Oeste, tá? A graduação que vai ter o vestibular para você participar, né, neste final de semana, dia 15, dia 16 e dia 17 de julho. O link para a inscrição do vestibular, da graduação, ele está na descrição desse vídeo. Então não perca tempo, tá? Comece a estudar agora mesmo, cursos a partir de R$99, isso mesmo, né? E com as provas que vão acontecer no dia 15, 16 e 17, você concorre a uma bolsa 100% na Faculdade Anhanguera de Santa Bárbara do Oeste. Então, chega de reclamar do patrão, do vizinho, de alguém da sua família, reclamar de si mesmo, né? Dê um passo para o seu futuro, né? Caminhe firmemente para um futuro melhor, se graduando na Faculdade Anhanguera de Santa Bárbara. Mas, Marcão, eu já tenho uma faculdade, né? Ou você faz uma outra faculdade, ou, claro, você pode fazer uma pós-graduação também na Faculdade Anhanguera de Santa Bárbara. Todos os cursos por 18 vezes de R$ 99,90. Tá o telefone aí na tela para você ligar, né, e fazer a sua inscrição para a pós-graduação na Faculdade Anhanguera de Santa Bárbara do Oeste. Não perca tempo, ó, reclamação não enche barriga, não resolve nada. O que resolve é você investir em você. Invista em você, invista nos seus sonhos, no seu futuro. Beleza? Pessoal, vamos ter sorteio hoje, aqui no Boletim Cultural, ao vivo, como sempre, mas eu quero agradecer as pessoas que têm participado da promoção, do sorteio que acontece também toda semana, lá no Instagram do Boletim Cultural. Eu tenho aqui a imagem de dois ganhadores, um deles é o Rafael Costa Longa, que durante um dos programas aqui no Instagram do Boletim, ele ganhou um kit da Mary Kay, e o André Gonçalves,
ele ganhou um par de ingressos para o cinema. São dois ganhadores. O Rafael ganhou um kit Mary Kay e presenteou sua esposa, a Michelle. E o André Gonçalves ganhou um par de ingressos e foi assistir um filme. Mandaram uma foto para mim, Marcão, estamos aqui, vamos assistir Velozes e Furiosos. Foi o André, foi a Jéssica Gabi, que é a sua esposa, e também o filho do casal, o lindo Gabriel. Obrigado, gente, pela participação. Obrigado por encaminharem a mim essa imagem, tá? Muito obrigado mesmo. Lá no Instagram, nós vamos sortear na sexta-feira, às 17 horas, essa linda caixa de bombons da Cacau Show, mais um par de ingressos. Então, uma caixa de bombons da Cacau Show, uma delícia, e um par de ingressos, ou dois convites, como você queira chamar, do cinema 3D, do MovieCon Tivoli Shopping. Então, você vai assistir um filminho com o seu mozão, com a sua mozinha, comendo um chocolate da Cacau Show. Para participar, tem aí a foto lá no Instagram, tem toda a mecânica para você ler ali na descrição. Saber como participar é simples: comentar, curtir, seguir o Instagram do Boletim Cultural e você está participando, tá bom? Então, se você não segue, passe a seguir agora mesmo para participar também dessa promoção do sorteio que acontecerá na sexta-feira, às 5 horas da tarde. Quanto ao sorteio de hoje, falo daqui a pouquinho para vocês, tá bom? Bem como a premiação também, porque agora é hora de falarmos de atividades culturais. Meu irmão, roda a vinheta. Muito bom, muito bom. Então, atividades culturais, nós sempre trazemos aqui também programas que você pode tanto participar apreciando, como você pode aprender também algo com as atividades culturais educativas. E a Estação Cultural de Santa Bárbara do Oeste, ela sempre promove essas oficinas, né? Essas atividades em que você pode aprender algo novo. Em alguns casos até, essas atividades podem se tornar uma renda para o seu dia a dia, tá? Uma delas é a oficina Reduza, Reduque e Redecore com Latas. Então você vai reduzir a sua lata, seja de qualquer natureza, né? Que você tem em casa, você vai se reeducar quanto ao descarte desse material e você vai redecorar o seu ambiente, a sua casa, o seu escritório com essas latas, né? É uma oficina ministrada pela Renata de Paula, a educadora, com encontros presenciais que vão acontecer no mês de agosto, nos dias 6, 13, 20 e 27. Para você se inscrever na oficina Reduza, Reduque, Redecore com Latas, o link também está na descrição desse vídeo aqui no Facebook. E é importante você saber que as vagas são limitadas. Então, não perca tempo, acabou o programa, vai na descrição desse vídeo, clica no link e faça a sua inscrição. É uma oficina muito legal, promovida pela Fundação Home, pela Estação Cultural, que fica na Avenida Tiradentes, número 2, em Santa Bárbara do Oeste. Beleza? Outra atividade cultural acontecendo, né, e que vai até o dia 17, no próximo sábado, agora, é a Feira do Artesanato, que está sendo realizada na Praça Central de Santa Bárbara, na Praça Coronel Luiz Alves, onde você encontra tecidos, roupas de cama, toalhas bordadas de crochê, chinelos personalizados também, barracas de salgado, barracas de doce, tudo isso e muito mais na Feira do Artesanato, na Praça Central de Santa Bárbara do Oeste, que você pode conferir de segunda a sexta, até sexta-feira, das 9 da manhã às 5 horas da tarde, e no sabadão, das 9 da manhã às 2 horas da tarde, tá bom? Então, a Feira do Artesanato no Centrão de Santa Bárbara do Oeste. O Tivoli Shopping está realizando, agora no período de férias para a criançada, a atividade cultural Caça ao Tesouro Pirata. Olha só que legal, tem um vídeo aí para mostrar
como funciona, mas é muito melhor você participando, levando o seu filho para participar, né? Que funciona de quinta a domingo, das 2 horas da tarde às 8 horas da noite, até o dia 8 de agosto. Mas como assim caça ao tesouro pirata? O seu filho tem que usar um smartphone em diversos pontos do Tivoli Shopping, começando pela área da expansão. Tem vários totens. Nesses totens tem um QR Code. Com o celular, com o smartphone seu, que você vai fazer junto com o seu filho, né? Você vai apontar a câmera do celular para o QR Code e ele vai dando algumas pistas que você tem que decifrar algumas charadas, e assim caça ao tesouro vai acontecendo e você vai descobrindo histórias diferentes umas das outras. Então, dessa forma mais ou menos é que funciona essa atividade cultural, que dura em torno de 20 minutos, você e seu pequeno, você e sua pequena, né? Começando pela área da expansão do Tivoli Shopping. Então, é uma atividade muito bacana para você interagir com o seu baby, com a sua criança. Tá? Caça ao tesouro pirata acontecendo no Tivoli Shopping. Beleza? Legal? Vamos agora passar para outra área da cultura, que é a área musical. Então, dicas de culturas musicais, onde você encontra músicos tocando em um bar, em outro. Roda a vinheta! Muito bem! E você sabe que de música eu entendo um pouquinho, né? Até porque eventualmente eu faço algumas apresentações em alguns bares e restaurantes da cidade e da região. Nesse final de semana, sim, eu vou me apresentar. Marcos Estevam estará se apresentando no Pizza Company em Americana, dia 17, a partir das 7 horas da noite. O Pizza Company, que fica na rua Panamá 260, em Americana. Vou tocar ali um pouquinho de MPB, um pouquinho de pop rock, um pouquinho de reggae também, samba. É um ambiente muito gostoso, Pizza Company, onde você pode deliciar uma maravilhosa pizza, lanches, porções, o chopp trincando de gelado. É um lugar maravilhoso. Ah, mas eu tenho um filho pequeno. Você pode levar também o seu baby, a sua criança, porque tem um playground lá maravilhoso também, uma brinquedoteca que seu filho adora, vai adorar. Então, sabadão, eu, Marcos Estevam, no Pizza Company em Americana. Beleza? Te espero lá. No domingão, todo domingo tem o quê? Tem Boteco do Marrone na Casa Beer, em Americana. É, Casa Beer, que fica na Avenida Brasil, em Americana. Todo domingo, é dia de Boteco do Marrone. O Marrone que faz um sertanejão legal demais, aquele que dá vontade de você arrastar as mesas para o lado e sair dançando uma rocha. A Casa Beer, que fica na Avenida Brasil 368, em Americana, um lugar também maravilhoso para você degustar um chopp geladérrimo, uma porção maravilhosa, porção de coxinha, porção de calabresa cebolada, uma maravilha. Gente bonita e elegante você encontra na Casa Beer em Americana. Muito bom! Ó, fica aí, ó, já o convite para você ou ir no Pizza Company sabadão ou no Casa Beer no domingo. Quando não, vá nos dois, que a diversão é garantida. Beleza? Legal? Gente, agora é aquela hora também daquele toque bem legal. É para você que faz uso de medicamento contínuo, né? Ou que precisa de um medicamento para você, pro seu marido, pro seu pai, pro seu filho, né? O medicamento sempre tem que fazer parte do nosso dia a dia, né? A mudança de tempo, o estresse, o cansaço. Então a gente está sempre na farmácia, né? É um serviço essencial. E quando a gente fala de farmácia, eu gosto de sempre dar esse conselho, porque eu conto sempre muito com a farmácia Prata 1. Por que a farmácia Prata 1? Porque é uma farmácia muito séria, onde você pode contar com tranquilidade com a família do seu Luiz Moreira. Seu Luiz Moreira, que está no ramo
desde 1982. É a sua família, a família do Luiz, cuidando da nossa família. Farmácia Prata 1 tem WhatsApp para você pedir o seu medicamento, que é o 998-47-0549. A Farmácia Prata 1 agora faz parte da rede Big e Forte de farmácias. Big no atendimento e forte nos preços baixos, preços imbatíveis. Então você pode contar com a Farmácia Prata 1, que fica na Avenida da Indústria, número 650, no Jardim Pérola, em Santa Bárbara do Oeste. Beleza? Outra sugestão que eu dou para vocês é que na hora de presentear, conte sempre também com a Conquiste Flores. Flor sempre é um ótimo presente, mas na Conquiste você encontra, além de flores e diversos tipos, né, orquídeas, diversos tamanhos e cores e espécies, você pode também contar com pelúcias, com cestas de café da manhã, cestas com chocolate, algumas cestas vem vinho, vem bombom, vem bolacha, vem biscoito, é uma delícia. Então, na hora de presentear, conte com a Conquiste Flores, que fica na Rua 15 de Novembro, número 1570, em Santa Bárbara do Oeste. E, peraí, mas Marcão, cadê o sorteio de hoje, o prêmio, como que vai funcionar, é a charada, é a pergunta, como que é? Como vai ser? Calma que eu explico. Né? O prêmio são dois ingressos 3D para o cinema em Santa Bárbara do Oeste. Tá? Só ler um comentário aqui. André Gonçalves, estamos juntos em mais um Boletim Cultural. Ô André, obrigado pela sua participação. Wilson Franco, boa noite Wilson. Eu vou falando aqui, vou dando os toques sobre a cultura e vão chegando comentários. Nil, boa noite Nil. Obrigado, viu, por estarem assistindo, por sempre estarem assistindo, né? Ginel Flores, boa Marcão, forte abraço, abraço Ginel, obrigado pela participação de sempre, viu? Robson Pereira, boa noite Marcos, parabéns, boa noite Robson, obrigado pela sua participação, pelo seu comentário. Aliás, gente, Lúcia Moreira, boa noite Lúcia, obrigado também pelo seu comentário, pela sua mensagem. Obrigado, gente. Sônia Farinassi, boa noite, Marcos. Boa noite, Sônia. Um beijão para todos vocês. Wilson Souza, tamo junto, Wilson. É nós na braquiária. Legal, gente. Um beijo estalado em vossas bochechas e um abraço daquele de estralar a coluna, sabe? Até porque se estralar a coluna, o Wilson e a sua empresa NatuLife tem a solução que daqui a pouquinho a gente fala para vocês. Tá bom? Obrigado mesmo, fico muito feliz. Eu vou falando aqui, meu olho vai percorrendo o meu retorno aqui no estúdio, vou vendo que tá chegando mensagens. E conforme vai, eu vou parando, vou lendo as mensagens de vocês. E eu fico muito feliz mesmo. Aproveite, dê uma forcinha pra gente, compartilha esse vídeo no seu Facebook, né? Marca os amigos, convida o vizinho, o amigo da época de escola, para assistirem também o Boletim Cultural, tá bom? Dê essa forcinha para a gente, porque é isso que mantém o boletim em pé, né? Mantém o boletim aqui ativo, louco, com sangue nos olhos, para fazer a cultura acontecer na cidade, na nossa região, consequentemente. Tá bom? Voltando aqui, qual que é o prêmio de hoje, Marcão? O que está acontecendo? O prêmio de hoje é um par de ingressos 3D para o MovieCon do Tivoli Shopping, tá bom? E o que você precisa fazer para ganhar, para concorrer, né? Você precisa acertar qual o nome do cantor, compositor e o nome da música. Qual música? Essa música que irei tentar cantar para vocês agora, né? Deixa eu ver se eu consigo encontrar o tom da música. Vamos lá, tá valendo já, hein? Ah, se o mundo inteiro me pudesse ouvir,
Tenho muito pra falar, dizer que aprendi. Em dias atuais, essa música, essa letra é muito atual, é né? Muito verdadeira. Mas quem sofre sempre tem que procurar, pelo menos vir achar razão para viver. Então, essa música tem que acertar. Manda para mim no WhatsApp, tá? No nosso WhatsApp. 996742230. Repetindo, 996742230. Você vai responder o nome da música, o nome do cantor e o nome do compositor. Ok? Beleza? Então, para você concorrer a um par de ingressos para o cinema, o primeiro que responder corretamente vai ganhar. Manda mensagem de texto. Tá bom? Que é mais rapidão pra gente. Tá bom? Legal? Pessoal, seguindo aqui com mais dicas, né, de cultura, vamos agora com as dicas de leitura para você que prefere ficar em casa, né, não quer curtir um barzinho, não curte tanto uma atividade educativa, uma oficina cultural. Não, minha pegada é ler, Marcão. O que que você tem aí? Temos aqui dicas de leitura. Então, roda a vinheta! Legal! Hoje nós trouxemos para vocês dois livros, como sempre, mas são dois romances. O primeiro, um intitulado como Herança, que é de Miguel Bonefoy. Esse livro maravilhoso, um romance muito bom, uma leitura que proporciona uma leitura muito gostosa, muito prazerosa, que conta a história de uma família que morava nos campos, de uma cidade do interior do Chile, e que a maior herança em que dois jovens recebem é o ensinamento, né? É a cultura, é o amor, é o ensinamento. Então, é um livro para você ler e se deliciar com esse romance, Herança. Já o segundo título que nós trouxemos para vocês é o Eu Devia Estar Sonhando. Será que eu estava sonhando? Que é um livro de Michel Bussi e traduzido por Carolina Salvatici, também um outro romance, né? Que conta a história de uma garota, a Nath, que deixou para o passado um romance que não deu certo. Nossa, não deu certo. E aí ela toca a vida para frente, né? Se você tem um romance que não deu certo no passado, toca a bola, vai para frente. Porém, ela se depara com o passado. E aí? E agora? Invisto novamente nesse romance ou definitivamente coloco uma pedra em cima dessa história? É um drama, é um romance vivido por Nath, nesse livro maravilhoso Eu Devia Estar Sonhando. Tá? Esses dois livros estão em alta no Amazon.com. Então lá você pode consultar o preço do livro, que ele tem uma variação de um dia para o outro. Então, de repente, você está assistindo na terça, na quarta-feira, hoje é segunda, na terça, na quarta-feira, o preço deu uma oscilada, né? Também você pode adquirir o e-book, que ele tem um preço um pouco menor, caso você prefira, não um livro físico, e sim um livro na versão digital. Tem um e-book também para você adquirir, tá? Fique à vontade. São dois títulos maravilhosos que vale muito a pena você comprar, adquirir e, consequentemente, ler. Tá bom? Legal? E aí, tá participando do sorteio já? Já mandou a sua mensagem? Já respondeu quem é o compositor, o cantor e o nome da música? Dessa música aqui, ó. Ah, se o mundo inteiro me pudesse ouvir, tenho muito pra falar, dizer que aprendi. Quem canta essa música? Quem compôs? Qual é o nome da música? Ah, e aí? Tem mensagem chegando aqui? Eu quero ver, hein? Eu quero ver. Vamos lá. Para você concorrer a um par de ingressos, ou dois ingressos, né? Falar um par que é mais fácil. Um par de ingressos
para você levar a alguém da sua família, a sua esposa, o seu esposo, enfim, para quem você quiser. Beleza? Pessoal, para você que está assistindo, olha lá, ó, mensagem Gabriel Flores. Boa noite, Gabriel. Boa noite. Lisley. Lisley Ariane Merelo. Ô, Lisley. Que prazer receber uma mensagem sua aqui no boletim. Boa noite, Marcão. Boa noite, Lisley. Obrigado pelas mensagens, pessoal. Então, gente, para você que está nervoso, que está estressado com o trabalho, que está cansado de ouvir a mesma conversa em casa, no trabalho, enfim, não importa de onde vem o seu estresse, eu tenho a solução para você aliviar o seu estresse, mandar o estresse embora, para fora. É o quê? Vai pescar. Tá nervoso? Vai pescar. E para você pescar num lugar muito bom, para que você jogue a vara e pegue o peixe, né? Porque jogar vara e não pegar nada, aí estressa mais ainda, né? Não, então o lugar que eu vou indicar para vocês é um lugar maravilhoso que você vai jogar a vara e vai pegar peixe de verdade. É o pesqueiro Nossa Senhora Aparecida, que você vai pescar. São três grandes lagoas para você pescar. Tem pacu, tem tilápia, tem soltura de peixes toda semana. Ah, mas eu vou levar o meu filho, eu gosto de pescar. A minha filha, a minha mãe, a minha esposa não gosta. Leva ela mesmo assim, porque lá tem restaurante, lá é um lugar maravilhoso para tirar fotos, para você passar um dia agradabilíssimo. Que palavra difícil, um dia agradável. Para você passar um dia agradável num lugar legal, no lugar ideal, é o pesqueiro Nossa Senhora Aparecida, tá bom? Que fica na Estrada da Balsa, dessa Estrada da Balsa, vai passar a ponte do Rio Piracicaba, vira a primeira direita, vai embora, 2 quilômetros, você chega no pesqueiro Nossa Senhora Aparecida. Legal? Bacana? Então, tá dado o recado aí para você curtir uma pescaria boa demais. Fechou? E se ainda assim o seu estresse não aliviar com a pescaria, que é difícil, né? Tentando falar a palavra difícil aqui, eu me perco. O que é difícil, o seu estresse não ir embora com a pescaria, porque tem dores que são dores crônicas, né? Você abaixou para pegar um peso em casa, foi limpar o telhado, foi lavar o carro, ficou com dores na coluna, dores nas pernas. Para isso, o Wilson tem um recado para gente. Wilson, manda esse recadinho esperto para gente, vai lá. Eu quero deixar uma dica muito especial para você que está assistindo agora o programa e sofre com as dores, com as inflamações, artrite, artrose, tendinite, bursite, as dores reumáticas também, agora no outono, isso complica muito a sua vida. Então anota o telefone do Creme de Santo Onofre, 0800-942-0455, 0800-942-0455. Você vai pedir agora o seu creme de Santo Onofre e vai ver como ele alivia as dores, as inflamações. São mais de 15 ervas que vão ajudar você no combate às inflamações. Ginkgo biloba, arnica montana, que é um anti-inflamatório natural, óleo de copaíba, óleo de menta. Olha, é um tratamento que vai aliviar de verdade as suas dores. Ele tem essa função analgésica local e também anti-inflamatória. O óleo de melaleuca, por exemplo, consegue penetrar nas camadas mais profundas da pele, aliviando a dor e as inflamações. Anotou o telefone? Creme de Santo Onofre, 0800-942-0455, 0800-942-0455, Marcão. Olá, eu quero fazer um convite a você. Que tal dar um primeiro passo que pode transformar a sua vida? Vem fazer o ensino superior. Nunca foi tão acessível cursar uma faculdade. E a alegria de levar esse sonho até o fim, só quem passou e chegou até lá sabe como é. Além dos cursos tradicionais, temos um conjunto de outros cursos novos que vão ao encontro das necessidades do mercado atual. Vem nos visitar!
conhecer a nossa estrutura e tudo o que podemos lhe oferecer. Agarre as oportunidades. Aposte mais em você. Muito bem, daqui a pouquinho tem o sorteio de hoje. Para você concorrer, basta responder corretamente, né, o nome do cantor, o nome da música e o nome do compositor desta música aqui, ó. Ah, se o mundo inteiro me pudesse ouvir, tenho muito para falar, dizer que aprendi. E aí, quem canta? Quem compôs essa música? Qual o nome dessa música? Você sabe? Acertando, o primeiro que acertar o nome dessa música vai ganhar um par de convites 3D para o cinema, para assistir o filme que quiser, o dia que quiser, na sessão que quiser também, tá? Então, resposta no WhatsApp 19 99674 2230, beleza? Daqui a pouquinho o sorteio então. E tem sorteio rolando também. Eu tô percebendo que tem comentários de pessoas novas aqui no Facebook e tem um sorteio rolando no Instagram do Boletim Cultural. Nós vamos sortear na sexta-feira, às 5 horas da tarde, uma caixa com deliciosos bombons da Cacau Show, mais um par de ingressos do cinema 3D no MovieCon, tá? Esse sorteio do bombom com um par de ingressos é lá no Instagram do Boletim Cultural, tá? Se você não segue, passe a seguir agora mesmo. Qual o Instagram? @ Boletim Cultural. Toda semana tem sorteio aqui no programa ao vivo e no Instagram também, tá bom? Então não perca tempo, vai lá no Instagram, leia lá a mecânica do sorteio para você participar, concorrer e, quem sabe, ser contemplado, tá? Pessoal, agora a hora, para quem estava esperando, gosta de leitura, mas não é bem a leitura que quer, não é bem a música, não é bem a atividade cultural, é o quê? É o cinema! Eu gosto de estar no love ali, no escurinho, com o meu mozão, com a minha mozinha, com os meus amigos abraçados. Eu quero saber, Marcão, da programação do cinema. Então manda aí, Marcão! Claro, vou mandar agora! Roda a vinheta! Vamos lá! Programação do cinema, tanto do MovieCon Tivoli Shopping, quanto do Multiplex Santa Bárbara. Cartaz no MovieCon Tivoli Shopping e também no Multiplex Santa Bárbara, Os Croods 2, Uma Nova Era. Ah, você gosta de ação? Continua em cartaz, tanto no MovieCon quanto no Multiplex, Velozes e Furiosos 9. Outro filme de ação para você curtir, de um personagem que faz parte dos Vingadores, o tão aguardado Viúva Negra, classificação a partir dos 12 anos. Muito bem. Essa é a programação, então, de hoje, dia 12, segunda-feira, que vai até quarta-feira, dia 14 de julho, tanto no MovieCon quanto no Multiplex Santa Bárbara. Beleza? Legal? Roberto Rocha, boa noite, irmão! Boa noite, Rocha! Eu falei irmão porque o Rocha é carioca. Wilson Franco da Silva, que também já ganhou prêmio aqui, hein, Wilson? Boa noite, Wilson! É um prazer enorme receber essas mensagens de todos vocês. Quanta felicidade, de verdade. Fico muito contente, muito feliz mesmo, tá? Se eu pudesse, eu dava um abraço em cada um de vocês, mas neste momento, sintam-se todos abraçados e quero que sintam também um beijo estalado em vossas bochechas, tá bom? Pessoal, falamos do cinema, chegou a hora então de fazermos o sorteio. O sorteio para saber quem respondeu corretamente o nome do compositor, do cantor e o nome da música, né? Para levar um par de ingressos 3D para o MovieCon do Tivoli Shopping. Então aqui, ó, a minha comunicação, ela se dá por ponto, também
pelo aparelho aqui é pelo aparelho smartphone. Olha só, o Zé Matheus mandou azul da cor do mar. Legal, Zé Matheus. Obrigado pela mensagem, viu? Infelizmente, o Zé Matheus respondeu corretamente, mas parcialmente, né? Para ganhar, tem que responder o nome da música, o nome do compositor e do cantor, tá? Então, quem levou foi a... Deixa eu ver o nome da pessoa aqui. Ela mandou o nome da pessoa? Jéssica Aparecida. Jéssica Aparecida, que respondeu boa noite. A música se chama Azul da Cor do Mar. Cantor Tim Maia. Compositor é o Tim Maia também, né? Só que está registrada com o próprio nome dele, Sebastião Rodrigues Maia. Então a Jéssica Aparecida Vicente leva um par de ingressos 3D para o MovieCon do Tivoli Shopping. Parabéns, Jéssica! Parabéns e obrigado por participar. Né? Obrigado por participar e parabéns por ter ganhado e por ter respondido corretamente. Tá bom? Certo, gente? Então, sorteio realizado. Tem sorteio para fazer essa semana ainda lá no Instagram. Lembrando que o Instagram ele tá on, que é para alimentar o nosso dia a dia. Né, com informações culturais também. Ele é uma extensão do nosso boletim aqui, tá? Então, vai lá no Instagram, @ boletim cultural, para você seguir o nosso perfil no Instagram, meu irmão! Certo? Fechado? Fico por aqui, então. Tô tendo uma impressão que eu tô esquecendo alguma coisa. Será que tô, diretor? Esquecendo alguma coisa? Fiz o sorteio do convite... Falei do Instagram? Não, foi. É isso mesmo. Obrigado, gente, pela participação de vocês. Sempre que possível, curta e compartilhe os nossos vídeos aqui, porque eles fortalecem demais o nosso programa. Beleza? Um forte abraço, um beijão enorme também. Fico por aqui e tchau!